Gente, aqui estou eu muito triste porque sem querer encerrei o vídeo e vocês não vão mais ver a primeira parte. O que eu fiz, gente? Pra quem não sabe, na primeira parte eu botei aqui cola de isopor e shampoo e água, tá? Não tem quantidade, eu só botei mesmo. E agora eu vou botar a misturinha que eu fiz, que é água boricada e bicarbonato de sódio. E agora eu vou misturar. Gente, eu vou jogar tudo. Não. Gente, se acalme, tá? Eu vou jogar. Porque me disseram que parece que a cola de isopor leva bem mais, gente. Eu não sei. Gente, eu ainda não tô pegando nem a textura, então eu vou jogar tudo. Tô sendo exagerado, tô sendo, gente. Tô sendo um pouco louca, tô sendo. Mas aqui, né? Mas já leva que eu botei quase a metade. Gente, tomara que dê certo essa também, né? Porque eu não quero gastar ingredientes. Pronto, gente. Agora misturar de novo, né? Como vocês viram. E botar tudo, gente. Eu tô botando tudo porque eu sou doida, gente. Não botem tudo, porque agora está desgrudando. Tô com certo medo de eu ter botado demais, gente. Mas ok. Tô indo aqui na fé. Gente, ela não tá líquida. Eu já botei 2 misturinhas já. E na outra eu botei só 2 e já tava pronta, gente. Gente, não tá grudando, mas tá assim. Gente, tá grudando. Muito, gente. Não sei se vai dar certo ou não. A gente vai ver. Se não der, não pode se vídeo não. Gente, eu vou tirar um pouquinho da água, porque eu acho que a água tá atrapalhando aqui, gente. Opa, caiu um pouco de slime, talvez. Talvez sim, talvez não. É, gente, eu já tirei bastante. Gente, ela não quer funcionar. Olha isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês como ela tá. Ela não quer desgrudar, gente. Eu acho que essa não deu certo. Infelizmente, não deu certo. Sinto lisinho isso. Gente, eu vou botar tancado agora que tá aqui. Acho que eu botei bastante. Mas tô indo, tô na fé aqui. Tô vendo se vai. É porque, gente, eu acho que ela não entra em contato. Tem que misturar bem, gente, para entrar em contato. Eu acho que é isso. Bora ver e pronto, gente. Agora sim. Gente, ela tá dando certo, mas ela tá coisando. Gente, ela tá muito estranha. Eu vou tirar mais um pouco do líquido dela. Gente, eu vou tirar na pia a câmera. Gente, a câmera caiu aqui enquanto eu voltei. Gente, sério, ela não tá dando resultado. Ela só sola cada vez mais rápido. Eu tô pensando em botar ela no pote já, né? Que ela vai ficar. É isso. E aí, aos poucos, eu vou vendo o que tá acontecendo com ela, gente. Porque, sério, eu tô botando, gente, aos poucos, porque, ó, ela tá muito estranha, ela tá soltando muita teia, o que é bom, mas ao mesmo tempo é ruim, né? Porque ela não quer, ela tá grudando em tudo que é canto, tá melando tudo. Eu não sei se tá dando certo, se tá dando errado, não faço a mínima ideia de nada. Eu só sei que ela tá muito molenta ainda. A última que eu fiz, gente, ela deu certo, né?
Essa é a minha segunda slime que eu faço com cola de isopor. Não sei se ela vai dar certo, eu não sei, gente. Porque, sei lá, né? Gente, mudei o pote já. Ó, gente, ela tá desgrudando já. Só não tô entendendo o que tá acontecendo. Ela tá soltando muito líquido, olha aqui. Gente, eu vou tentar. Ó, gente, já dá pra mexer um pouco nela. É, já dá pra mexer, gente, ó. Só que eu vou ter que ficar mexendo nela. Porque às vezes ela gruda, ó. Gente, eu tô tentando tirar isso aqui, mas ela não para quieta. Ela vem comigo quando eu pego e ela tá muito mole. Se eu pegar ela na mão, ela vai ficar totalmente mole. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo, gente. Gente, o vídeo já deu 6 minutos e nada dela resolver. Eu não sei o que tá acontecendo, sério. Nem barulho ela tá fazendo e ela tá... Apesar de que eu não vi ninguém fazendo isso no colar de isopor, né, gente? Acho que eu não peguei nenhuma referência de como se faz. Podia botar shampoo. Bom, gente, eu acho que eu... Não sei se eu boto mais pra estragar. Acho que não, né, gente? Eu vou ficar esperando aqui, ó. Endurecer. Porque eu já botei muito e ela só faz vazar, gente. É, gente. Então, não sei se deu certo, não sei se deu errado. Tá fazendo um pouquinho de barulho, mas eu acho que quando ela secar mais, né? É, tipo, grudando mais ela não tá, não. Aqui, ó, vou pegar com essa mão e, ó, ela vai embora sozinha. Bom, vamos deixar ela guardada. E temos mais uma slime, gente. Não sei se... Opa, não tá aparecendo, mas temos 3 slimes. Essa daqui é a primeira que eu comprei. Essa foi a que eu comprei, ó. Ela tá muito boa, ó. Eu vou botar um pouquinho de pasta de dente pra ela ficar um pouquinho mais mole. Porque ela tá meio dura ainda. Ela tá meio ficando dura. Então eu vou botar um pouquinho de pasta de dente. Ela só estica se eu tirar com muito carinho. Mas, né, não tenho carinho nenhum. Então, né, ela tá fazendo barulho, muito barulho. Só ainda tá muito dura, então eu vou botar pasta de dente. E se vocês quiserem, eu faço um vídeo recuperando os slimes. Essa daqui foi o que a gente fez agora, né? Que ela tá ainda muito mole, soltando muito líquido, mas ela não gruda. E a última, gente, é essa, que foi a que deu mais certo até agora, que é a melhor até agora, pra mim. Só que ela tá soltando sabão, não sei porquê. Acho que ela tá ficando soltando sabão pra dizer que tá boa, né? Não sei, gente. Ela é a melhor que eu tenho, gente. Ela tá esticando muito, ó. Ó, gente, eu não tô esticando com carinho nada, gente. Tô esticando normal. E aí, ó. Ela faz bastante. Ela faz bolha, gente. Eu que não sei fazer mesmo. Então, né? Ela tá muito boa. E agora, gente, olha o que o tanto de sabão tem. Eu não sei o que tá acontecendo com ela também. Acho que eu botei pouca água. E aí o sabão não se diluiu direito. Não sei o que tá acontecendo, mas ok, né, gente? Nós releva. A verdade é que ela ainda se quebra um pouco. Se você quebrar, né, gente? Não tem como uma teia se resistir, né, gente? Mas ela estica. Ela estica, então, né? Ela tá muito boa. Eu gostei bastante dessa. Acho que essa foi a minha preferida. Ó, gente, ela tá juntando, ó, do pote aqui, a de isopor. Sim, mas ela ficou muito boa. Minha preferida. E agora, vou botar ela no pote e guardar. E essa daqui, gente, vamos voltar pro caso dela, né? E, gente, eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Gente, olha essa daqui que eu deixei cair sem querer.
ela só amolece mais. Gente, ela mesma tá soltando o líquido. É isso que eu não tô entendendo. Parece que a cola de isopor tá rejeitando o líquido. E ela tá esticando muito, gente. Olha isso. Ela tá muito top, sabe? Ela não tá fazendo barulho por causa da água boricada. Bom, gente, eu vou deixar ela assim mesmo, né? E vou esperar ela agir um pouco pra ver o que acontece, né? Esperar ela endurecer, podemos dizer. E aí eu vou ver o que eu vou fazer. Bom, gente, esse foi o vídeo, né? Com essa slime doida aqui que eu tentei fazer. Ela deu um pouco certo, porque ela estica, né? O melhor da slime é esticar, porque ninguém merece uma slime dura. Se ela não estica, ela não faz mais merda nenhuma. Opa, gente, falei palavrão. Crianças, não aprendam comigo, mas, gente, ela tá esticando, tá fazendo um pouquinho de barulho. Ah, ela tá boa, até, mas eu não tô entendendo que ela tá soltando líquido. Mas o que a gente releva, né? E, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Dá like, se inscreve no canal. Faça um canal. Então, brincadeira, gente. Se vocês quiserem, né? Bom, gente, essa aqui ficou no slime. Então, tem 3 slimes, como vocês puderam ver, né? Essas duas, essa eu comprei, essa eu fiz, que é a melhor, né? Gente, eu vou deixar pra vocês ouvirem. Eu vou terminar o vídeo com vocês ouvindo esse barulho dessa slime. Que estica. Opa, gente, que eu não consigo segurar direito, porque ela é muito grande. Gente, vamos terminar o vídeo com isso, né? Olha.